Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer concedeu uma entrevista à rádio CBN. A reforma da Previdência foi um dos assuntos e ele garantiu que o diálogo com o Congresso vai ser importante neste processo. A reforma da Previdência, o Brasil vai dar um salto e acho que isso é em benefício de todos. Nós reformamos hoje para conservar não só a aposentadoria daqueles que já as têm, como aqueles que virão buscá-la mais adiante. Mais ainda, para que haja também uma injeção na economia, de maneira a que o emprego retorne, o que nós temos muito em vista, o combate ao desemprego, né? Acho que por isso a Previdência é difícil. Você me perguntará, mas haverá objeções, observações lá no Congresso? Haverá, e é natural que haja. Nós precisamos dialogar. E vamos até onde pudermos. E o diálogo será sempre no sentido de evidenciar a necessidade de aprová-la tal como está. O presidente Michel Temer esteve hoje na Paraíba, onde assinou a ordem de serviço de obras na BR-230, no trecho que vai de Cabedelo a João Pessoa. As intervenções vão melhorar a segurança e o tráfego na BR, além de reduzir o congestionamento na estrada. Ele também aproveitou para visitar um empreendimento do Minha Casa Minha Vida. As obras contam com investimento de 255 milhões de reais e vão beneficiar mais de 1 milhão de pessoas. O trecho que vai passar por melhorias tem 28 quilômetros e vai do município de Cabedelo até a capital paraibana, João Pessoa. Nele vão ser construídos 13 viadutos, 14 passarelas, 38 quilômetros de vias marginais, 15 quilômetros de ciclovias e 25 quilômetros de terceira faixa. Vai desafogar todo o trânsito da região metropolitana, permitir um melhor escoamento da carga, do escoamento da produção da Paraíba pelo porto de Cabedelo, garantir segurança para que a gente não tenha mais os acidentes que a gente verifica hoje. Também na Paraíba, o presidente visitou o complexo Aloysio Campos, conjunto habitacional do programa Minha Casa Minha Vida, que conta com mais de 3 mil casas e mais de 1 mil apartamentos. O empreendimento conta com investimento de 233 milhões de reais do governo federal e deve ficar pronto em dezembro deste ano. O ministro das Cidades, Bruno Araújo, falou sobre o complexo e sobre o cartão reforma, que deve ser lançado ainda este ano pelo governo. Esse ano, 180 mil famílias de brasileiros vão receber da mão do presidente Michel Temer um cartão reforma para ajudar a recuperar e melhorar aquele que já tem a sua habitação e que precisa melhorá-la com um reboco, com um banheiro, com uma ampliação, numa nova fase do programa. 1 bilhão de reais de investimentos. Segundo o presidente Michel Temer, a construção de casas ainda este ano pelo Minha Casa Minha Vida vai ajudar a movimentar a construção civil no país. Nós estamos começando a melhorar um pouco a economia. E um dos setores que mais melhora a economia é precisamente a área da construção civil, Fernando. Porque a área da construção civil é de emprego rápido, de emprego imediato. Por isso que quando o Bruno anuncia 600 mil novas casas neste ano, já está no orçamento, nós estamos pensando em duas coisas. Primeiro, dar casa para quem tem dificuldades financeiras. Segundo, incentivar o emprego. E 4 milhões e meio de pessoas nos estados da Paraíba e de Pernambuco começam a receber a água do Rio São Francisco. Foi concluído hoje o eixo leste do projeto de integração do Rio, que tem 217 quilômetros. E o presidente Michel Temer foi até a cidade de Monteiro, na Paraíba, acompanhar a chegada das águas do Rio São Francisco. Olá, o presidente Michel Temer participou de uma cerimônia agora em que foi celebrada então a chegada das águas do Rio São Francisco, do projeto de integração do Rio São Francisco aqui à Paraíba. Essa cerimônia representou também a entrega do eixo leste do projeto de integração, que é um dos dois eixos que compõem aí essa obra. Até aqui, esse eixo leste ele tem 217 quilômetros de extensão. A água já percorreu todos esses 217 quilômetros de extensão pelo eixo leste, desde o ponto de captação no Rio São Francisco e chegou até aqui a Monteiro, na Paraíba, de onde o presidente Michel Temer acionou o mecanismo, então, que permitiu que a água seja levada ao Rio Paraíba.
E a partir daí, no Rio Paraíba, no curso natural do Rio Paraíba, ela vai seguir por mais dezenas, centenas, mais de uma centena de quilômetros, atendendo quase 20 cidades aqui da Paraíba e também de Pernambuco, até chegar a Campina Grande, para ajudar também no abastecimento lá em Campina Grande, uma cidade que está sofrendo bastante com a falta de água. Bom, o presidente Michel Temer, então, ele destacou a importância dessa obra, o que que representa aqui para os nordestinos. Vamos ouvir um trecho do que ele falou. Cabe a Monteiro essa honra extraordinária de ser a porta de entrada do São Francisco na Paraíba. As águas do São Francisco trarão, como me dizia no caminho o governador Ricardo Coutinho, trarão vida a regiões historicamente castigadas pelo flagelo da seca. Eu confesso a vocês, já visitei umas 3 vezes a transposição. E cada vez que eu venho aqui, eu me emociono, menos talvez como governante e mais como brasileiro, porque eu verifico que regiões castigadas pela seca ao longo do tempo, num dado momento, recebem água para fazer florescer as suas terras. E ainda em Monteiro, na Paraíba, o presidente Michel Temer falou sobre o início do saque das contas inativas do FGTS. De acordo com o presidente, os recursos liberados apenas nesta sexta-feira vão injetar mais de 300 milhões de reais na economia brasileira. Há pouco tempo, nós liberamos as chamadas contas inativas do Fundo de Garantia, ou seja, aquelas contas que ficavam paralisadas e as pessoas não poderiam sacar, cerca de 41 bilhões de reais. Nós liberamos as contas inativas que vão injetar na economia 41 bilhões de reais. E olha, só para dar um exemplo para vocês, até as 11 horas de hoje, abriu-se o saque dessas contas às 9 horas da manhã. Às 11 horas da manhã, 300 mil pessoas haviam sacado o Fundo de Garantia, num total correspondente a 300 milhões de reais. Hoje à tarde, esses 300 milhões de reais já estão circulando pela economia brasileira. A Agência Nacional de Saúde Suplementar, ANS, suspendeu a venda de 35 planos de saúde. Os detalhes nós vamos saber com o repórter Ney Pereira. Olá, Ney, boa noite para você. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos. A suspensão foi porque as operadoras de planos de saúde atrasaram ou negaram o atendimento aos clientes. A medida passa a valer a partir do dia 17 de março. Entre o dia 1º de outubro e 31 de dezembro do ano passado, a ANS recebeu mais de 16 mil reclamações em seus canais de atendimento, mas cerca de 90% das queixas foram resolvidas por intermediação da ANS. Os planos de saúde suspensos têm juntos mais de 230 mil beneficiários. Esses clientes continuam a receber a assistência regular a que têm direito, mas as operadoras precisam resolver os problemas para voltar a receber novos beneficiários. Outras 10 operadoras que estavam com 46 planos suspensos vão poder voltar a comercializar o produto. Isso ocorreu depois que essas empresas comprovaram melhoria no atendimento aos clientes. Além de terem os planos suspensos, as operadoras que negarem indevidamente o atendimento aos beneficiários receberão multas que variam de 80 mil a 250 mil reais. Eu volto com você, Roberto. Tá certo, Ney. Obrigado pelas explicações e nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.